Agora, na Rádio Máquina do Tempo, programa Monster Rock, o melhor do rock nacional e internacional, e tudo sobre bicicletas. Muito boa tarde para você acompanhando a Rádio Máquina do Tempo, 13 horas e 6 minutos. Está começando para você agora o programa Monster Rock, o seu programa de bike. Na apresentação comigo, Cacá Oliveira, Cacá Monster Rock. Esse é o programa Monster Rock, o seu programa de bike. Salve, salve, galera! Grande abraço para todos vocês, muito obrigado pela sintonia, muito obrigado pela audiência, a galera toda curtindo a nossa programação da Rádio Máquina do Tempo. Muito boa tarde para vocês, estamos ao vivo na programação do Monster Rock, hoje pelo Facebook, programa Monster Rock, também pelo YouTube, programa Monster Rock, e pelo site da rádio, Rádio Máquina do Tempo. Muito boa tarde para você, muito obrigado pela sintonia, pela sua audiência, valeu, galera! A gente agradece demais sempre a sua audiência. Sempre com apoio da Sim, a internet do seu jeito, 0800-887-1610, www.assim.net. Lebice Bike Shop, grande abraço da galera da equipe da Lebice Bike Shop agora, em novo endereço, lá no Parque do Povo, grande abraço Virgílio, toda a galera, o Dema, toda a galera da Lebice Bike Shop. E-Seguros em Presidente Prudente, grande abraço ao Lucas Notário, toda a galera do E-Seguros. Aro 26, o seu site de inscrições, grande abraço a Recleves do Aro 26. Gu Bike Shop aqui em Santo Anastácio, valeu Gu! Lá em Presidente Pitácio, Academia Power Gym, a Thelma e o Ricardo. Em Presidente Prudente, Benitz Bikes, Beto Benitz, valeu Betão! Em Colorado, ICD Imagem, Centro Diagnóstico Colorado, grande abraço ao Fernando e toda a equipe da ICD Imagem. Ao Tarciso da Sod Bike, a marca que veste o ciclista, a marca que veste o programa Monster Rock. Em Colorado, o Carlos e a Cleomire da Imperial Bike em Colorado. Grande abraço a toda essa galera curtindo o Monster Rock. Bom demais, né, ter vocês aqui na nossa companhia. Valeu, galera. Um grande, muito, muito boa tarde para vocês. Um grande abraço a toda essa galera curtindo nossa programação. A gente agradece demais a sua sintonia. E já vai pedindo aí para a galera que está no nosso Facebook, compartilhando a nossa live aí, marcando os amigos aí. Um grande abraço ao Rodrigo Silvestrini, lá de Bernardes, também curtindo nossa programação. Já tá ligado. Valeu, Rodrigo. Grande abraço para você. Rodrigo, já vai compartilhando aí, marca a galera, manda aí nos grupos do WhatsApp para nós. Faz esse favor para nós aí, você, o Alexandre Custódio, sempre a galera que tá na nossa live aí, sempre dá essa força para nós, para chegar a mais ciclistas, chegar a mais pessoas, e hoje, dois convidados especiais aqui no programa Monster Rock. Então a gente vai pedindo para vocês aí no começo do programa, estamos aí com 4 minutos ao vivo aí na programação da Rádio Máquina do Tempo, a gente vai pedindo aí para vocês compartilhar a nossa live, estamos ao vivo pelo Facebook, programa Monster Rock, e também pelo YouTube, programa Monster Rock, só digitar lá, se inscrever, ative o sininho, deixa o seu like, e você vai estar acompanhando o programa Monster Rock. Também para a galera que está no site acompanhando a Rádio Máquina do Tempo, um grande abraço para toda a galera curtindo aí o nosso site. Pessoal lá em Mandaguari, no Paraná, em Rense, na Alemanha, no Canadá, em São Paulo, capital, Petrópolis, Rio de Janeiro, em Presidente Prudente, Vitória da Conquista, na Bahia. É, a galera em Santa Cruz, na Bolívia, em La Paz, na Bolívia. A galera também em Uberaba, Rio de Janeiro, Guaíba, Rio Grande do Sul, Brasília, Distrito Federal. A galera toda acompanhando o programa Monster Rock pelo site da rádio, muito obrigado. Então compartilha aí, galera, compartilha a nossa live aí, para você que tá no YouTube, para você que tá aí, né, para você que tá no Facebook, compartilha a nossa live aí, vai marcando os amigos aí, o Rodrigo, a galera toda, vai marcando os amigos, que tem muito assunto, muita gente boa aqui curtindo a nossa programação do Monster Rock. Já deixar o boa tarde para vocês aí nesse sabadão, 19 de setembro, a gente agradecendo a toda a sua audiência. Chegando por aqui também nosso grande amigo Leonardo Contre. Valeu, Leonardo, grande abraço para você. Obrigado pela audiência. A Maria Daniela também está curtindo aqui, já está ao vivo na nossa live também curtindo. Grande abraço, Nela está aí já ao vivo com a gente. E por aqui, dois grandes amigos. Deixa eu já abrir o microfone desses dois grandes amigos aqui no nosso programa. A gente vai bater um papo hoje aí diferente com eles. São ciclistas e tem uma história bacana, né? Um incentivando o outro aí a pedalar. E a gente vai estar com essas duas feras aqui no nosso programa. Primeiro,
Deixa eu já dar boa tarde, deixa eu já virar, né, a câmera ali para eles ali. Já tem uma câmera de frente para eles, já estão por aqui. Meu grande amigo Fabrício e também a Alex, a galera do Pera Eu, lá de Presidente Prudente, estão por aqui hoje no programa Monster Rock. Deixa eu já pegar o boa tarde dessa galera. Boa tarde, Fabrício. Boa tarde, Alex. Tudo tranquilo? Prazer receber vocês dois aí no programa Monster Rock. Boa tarde. Prazer é todo nosso de estar aqui com vocês. É, falar um pouquinho aí da nossa história, né? Contar e falar do Pera Eu também, que é um clube que acolheu a gente muito bem. Boa tarde, né? Prazer enorme estar aqui, né? Com vontade de falar sobre bicicleta, nós estamos aqui sobre bike, por tudo que tem. Eles estão meio acanhados, viu, galera? Estão meio acanhados, é assim mesmo, chega aqui. Antes de ligar o microfone, né? A gente vai conversando, vai batendo um papo, né? Aí é fácil. Na hora que liga, calma aí que eu vou ligar o microfone dos dois aqui, né? Já dá aquela travada, mas é normal, viu, galera? É isso mesmo, né? É o básico de tudo, né? Então a gente agradecer aí a presença do Fabrício e do Alex, dois companheiros nossos aí de bike, né? O pessoal que faz parte do Pera Eu. Então a gente agradece essa galera que saiu de Presidente Prudente para estar presente no nosso programa. Isso é muito importante a gente ter essa amizade, né? A galera anda 30 quilômetros, pagar aí pedágio, combustível para vir participar do nosso programa. Isso nos deixa com certeza mais feliz ainda. Um grande abraço ao Wilson Santos, curtindo nossa programação. Leonardo Contre, valeu, Leonardo. Grande abraço para você, Léo. Obrigado pela audiência. Marca a galera aí, Léo. Marca o ciclista aí, compartilha aí, Léo, nos grupos do WhatsApp, compartilha aí no Facebook, né? Vamos arrebentar aí a audiência desse sabadão aqui na Rádio Máquina do Tempo. Eu sei que você curte muito o programa Monster Rock. Quero você em breve participando do programa Monster Rock. Então, ô Léo, já compartilha pra galera aí, ó. Já marca a galera aí no Facebook, na nossa live. Vamos estourar a audiência aí do programa Monster Rock desse sabadão com a galera do Pera Eu. 13 horas e 12 minutos. Lembrando, galera, o programa vai ao ar todo sábado às 13 horas, né? Com o programa Monster Rock. A gente sempre falando de bike e falando superação, né? Falando de amizade, de ciclismo. Isso é muito importante, a gente tinha falado antes, né, Alex e Fabrício, antes de começar o programa, como o ciclismo está favorecendo a vida de muitas pessoas. E vamos contar a história, né, não só do Alex, contar a história de superação do Fabrício, né, que há pouco tempo no ciclismo, começou no dia 1º de dezembro, né, de 2019, e já, tá, já saiu da classificação de Peba, já está galáctico, né, ó, Alex? Pode falar que ele está galáctico já, né? E como começou, o Fabrício, como começou a sua história na bike, quem incentivou, né? Como que, conta para nós aí, para a galera que está no Monster Rock, né? Essa história sua de começar a se superar aí na quilometragem na bike. Então, a minha história na bike começou já um pouco antes, começou em 2008. Eu rompi ligamento cruzado, joelho, e uns 3 meses depois de cirurgia, tinha uns vizinhos meus que andavam de bike lá em Ourinhos. E os caras, não, vem andar com a gente, que os caras vinham jogando bola direto, né? Você aguenta, é atleta. E aí fomos lá, primeiro pedal com os caras, rapaz, me puseram para andar 50 km numa rampa enorme, apertando, e eu não curti aquilo lá, né? Falei, pô, bike eu não gosto, né? Bike não é para mim. E parei com a bicicleta, encostei ela lá. Quando o médico falou que já dava para voltar pro futebol, voltei. E esqueci da bike, né? Não era uma coisa que fazia parte do dia a dia. Aí quando foi em 2000, agora final do ano, em outubro, pancada no joelho, machuquei de novo, fui no médico e mesmo de diagnóstico, né? Ligamento cruzado rompido novamente. Aí eu falei, pô, o que eu faço? É cirurgia. Falei, não tem jeito de não mexer com cirurgia? Eu falei assim, tem. Primeira coisa, você vai parar com futebol, certo? E depois você vai tentar aí achar alguma coisa para fazer, bicicleta ou natação. Eu pensei, bom, natação é um pouquinho mais difícil, né? Preciso da piscina e tal, e a bicicleta. E aí eu conversei com um amigo meu, o Beto, né? Foi a pessoa assim que teve esse primeiro contato comigo. Eu falei, não, compra a bike lá, vem pedalar com a gente. E aí, quando no primeiro pedal já, foi dia 1º de dezembro, né? Eu tive assim a grata surpresa de conhecer esse rapaz aqui, né? Um incentivador nato, um cara que eu gosto demais, né? E que, pô, me acolheu de uma maneira totalmente diferente daquela outra situação em 2008, né? E por isso que hoje eu tenho esse espírito de incentivar também, porque eu fui incentivado por ele, sabe? Um cara que me acolheu, ó, vamos lá, tal. Primeiro pedal, fomos para um pedal bacana, Regente, que ali em Prudente é clássico, né? Dá um pulinho em Regente, um pedal meu pastel, né, de Regente, né? Rapaz, aquele pastel lá... Famoso. Né? Na semana seguinte, nós já tava de novo lá. Aí me chamou para fazer um pedal noturno, pá, dali a pouco ele me trouxe a conhecer o Pera Eu, né? E aí quando eu tive a experiência de conhecer a turma do Pera Eu, aí mudou de categoria, né? Como dizer, outra prateleira, né? Porque, pô, é muito bacana, cara, você conhece gente muito legal,
pessoal te apoia muito, né? E tem evento direto, tem coisa acontecendo direto. Pô, eu, em 1º de dezembro eu estava montando a bicicleta a primeira vez. Quando era dia 9 de fevereiro eu estava fazendo um desafio de 50 quilômetros. Né? Então, apoiado por eles, foi muito bacana. O pessoal me ajudou bastante. E, cara, você começa a ficar... É que nem um videozinho que eu vi esses dias aí do... Falando sobre ciclista, né? Que ciclista só fala de ciclismo. A gente vai ficando desse jeito mesmo. Porque é muito bacana. Você vê os benefícios que traz para você. Quão alegre você fica. Eu já trouxe depois disso o meu pai. O Pietro já veio pedalar comigo. Essa semana comprei uma bicicleta para a esposa. Ela já vai começar também. E, cara, teve a pandemia, a gente deu uma parada. Quando voltou, eu tinha quase 10 pessoas para trazer para o grupo, para pedalar junto. É muito bacana. Então, você faz bem para os outros também. Não é só a saúde, é a amizade. Tudo que a gente aprende no ciclismo é muito bacana. Isso é top demais, né? Essa superação, e você falou da família, isso é muito importante. E, Alex, você está com o uniforme do Peraeu. Sim. Peraeu é uma verdadeira família, né? Comandado pela Lidiane. Sim. A Lidiane é uma pessoa que era para estar aqui hoje, mas ela está com problemas de escola para dar aula, essas coisas, com provas aí, né? Sim. Essas aulas online, né? E é uma pessoa, eu falo que é uma pessoa essencial no mundo do ciclismo. Sim. Ela sempre incentiva todo mundo, ela não desanima ninguém, ela sempre está animando a galera, sempre reunindo. O Peraeu você vê, né, com ciclistas de pessoas mais idosas e com crianças também. Essa é bacana, né, o Alex, que vocês fazem. E você, né, trazendo aí o Fabrício para pedalar, para você é uma satisfação maior, né, Alex? Satisfação enorme, entendeu? Sabia que a gente está ajudando bastante pessoas assim nesse meio. E como você falou, uma família mesmo, assim, algo, um acolhimento, né? Algo, meu amigo, vem aqui, vamos junto aqui, entendeu? Ah, não estou aguentando tal coisa, você vai atrás com o cara, mesmo atrasando o pedal ou tal coisa, chegando tarde em casa, mas você não abandona o cara, vai até o final, entendeu? Ou a menina que chega no grupo, isso é bacana, isso é legal. Como o Fabrício disse, de repente você começa um pedal, faz um pedal muito grande, né? O cara leva para você fazer mais de 30 quilômetros, tal coisa, o cara se assusta, né? O cara chega e fala, não, isso aqui não é para mim, mas também tem que começar aos poucos, né? Geralmente quando chega um iniciante, alguma coisa, vai junto, com calma, né? Tem um amigo que começou agora também, o André, ele é professor de educação física, aí ele, esses dias, 10 quilômetros, encontrei lá perto da Ana Jacinta, ele, Alex, 10 quilômetros, cara, tá complicado, tal coisa. Eu queria chegar 15, 20, falando, André, faz o seguinte, cara, no dia seguinte, faz 11. Ah, deu 11, faz mais uns 2 com 12, 13, vai subindo um pouquinho se você quiser subir. Não quiser, vai fazendo esses pedazinhos tranquilo. Aos poucos, você vai pegando gosto pelo esporte, gosto pela coisa. Logo, logo, você já, né, já cria, assim, uma resistência, né? E já vai acostumando com o esporte, até a respiração, né? Você vai conseguindo manter mais durante o pedal, né? Então é algo assim que para o iniciante é bem isso daí, né? A galera chega e fora o acolhimento também, o bem-estar de andar com o pessoal, né? Tipo, vai a uma trilha, conhecer a natureza, conhecer, conversar, bater um papo também, isso conta bastante, né? A gente considera assim nessa parte assim essencial, uma família, porque às vezes pedalar sozinho, dependendo do que for, cansa um pouco. Pela pandemia deu uma parada os grupos, né? Acabou atrapalhando um pouco e tal, mas é algo assim que posso daí, Deus quiser, mais pra gente sair numa vacina ou coisa assim, retomar com tudo, né? É isso que eu penso, assim, fica legal. E a minha história, posso contar agora um pouco? Pô, com certeza. A minha história é uma coisa bem, bem maluca, assim, né? Que tanto é uma grande pessoa assim, que me incentiva muito é a minha esposa, a Dani, né? Que quando eu tipo, tava assim, a um ponto de querer comprar uma bicicleta, ela, não, vai e compra, entendeu? Foi uma pessoa assim, que já deu. E o Alexandre, o Xandão do Mimimi, né? O Alexandre de Souza André. Esse cara aí não tem como começar a falar da bicicleta sem colocar ele no meio. Por quê? Porque quando eu estava para comprar uma bicicleta, a primeira pessoa que eu mandei um WhatsApp foi ele. E aí, tal, o que você acha? Ele falou, Alex, manda bala. Você tá tal coisa, a professora Penha está vendendo a bicicleta dela, tal coisa, e vem. Eu falei, putz, eu estava com uma graninha e faltava ainda mais alguma coisa. Aí eu peguei e já bateu aquele estalo, vou vender minha moto. Aí encontrei um amigo. Já te chamaram de louco, né? Você é louco? Eu tô vendendo minha moto. Falou, você tá louco?
Você tá louco? Você vai vender sua moto pra quê? Você vai fazer? Eu falo, comprar uma bicicleta. Aí o cara pirou, falou, não, você tá ficando louco. Pode enterrar esse maluco, né? Rapaz do céu, você pirou mesmo. E não foi só uma pessoa, não. Até um outro amigo meu, quando eu comentei, ele falou, não, faz isso não, rapaz, você é louco, não sei o quê. Nossa, se eu não tivesse feito isso, acho que eu não estaria no meio do esporte. Né? É. Minha esposa ainda falou, não, faz isso daí. Vendi a moto, na semana eu fui lá de carro na casa da professora Penha. A Penha até, nossa, é outra pessoa também. Ela trouxe a bicicleta em casa, que eu não tinha nem capacete, não tinha nada, né? Ela, não, vou colocar aqui no Transbike, vou levar na sua casa. Eu queria já voltar e começar pedalando. Falei, vamos experimentar esse negócio. Porque a gente pedala quando é adolescente e tal, e depois retomar isso daí, entendeu? Porque, como o Fabrício também, a mesma história, sempre joguei futebol. Goleiro de futsal, né? Joguei futebol de campo, fazia quarta-zaga futebol de campo também, jogava futebol de campo. Batia muito também ou não? Um pouco, né? Os cartãozinhos às vezes saía, né? Pra parar uma jogadinha aqui, outra ali. Então, assim, sempre joguei futebol, por que eu vou entrar nesse esporte assim, ficar tal, né? Aí o Alexandre, meu Xandão, pegou e falou, não, cara, vai que você vai gostar, aí eu vou te incentivar, tal coisa, eu vou fazer um pedalzinho com você, né? Tinha comprado a bicicleta, eu fui lá, já comprei os capacetes e tal, falei, não, vamos até Vegas, aquela história de ciclista, né? Ah, última subida, fica tranquilo. Aí conseguimos chegar lá uns 15 quilômetros, 15 para voltar, mas isso eu tinha feito os dois pedais até a Sica, eu falei, pedalzinho pequeno, para ir se acostumando, adaptando, né? E comecei a gostar, e aí comecei a trabalhar de bicicleta, né? Começou uma coisa maluca, chegava, tomava um banho no meu trabalho lá na escola, comecei a trabalhar de bicicleta, e aquilo foi, sabe assim, se tornando rotina, e ficou satisfatório, assim, algo tipo... É, a minha saúde, eu estava com 95, 93 quilos na época, fui perdendo peso, entendeu? E melhorando minha alimentação também, isso que eu achei legal. Porque aí você começa a comer melhor, né? Assim, tipo, não tantas porcarias, tantas coisas ruins, né? E coisas boas, mas fazem mal. E aí eu fui, assim, começando até meu hábito alimentar, meu hábito de sono, dormir mais cedo. E foi com o trabalho isso daí. Aí ia trabalhar de bicicleta, voltava. Quando chovia não dava, né? Às vezes minha esposa levava pra lá. Aí o pessoal falou, não sei o quê. Aí o Alexandre, uma noite, eu lembro até hoje, o Xandão lá do Mimimi, ele pegou e falou, cara, vou dar pra você uma lanterna. Agora que você vai começar a pedalar à noite. Eu falei, ah, cara, pedalar à noite. Que loucura, né? Aí, nossa, outra parte depois disso daí, comecei a gostar, o pessoal do Urutu, né? Tenho que mandar um abraço para eles, o Boni, o Gustavo, o Jean, né? Não posso esquecer do Fernando, o Diego Sicchieri também, uma galera que... O Paulo Boni, o pai da Valéria Boni, né? Começamos com um grupo, pedalar juntos, os caras foram muito incentivadores também nessa parte, né? Tanto que eu estou até devendo um pedalzinho com eles, fazia tempo nosso horário em casa, depois que nasceu meu filho também, os pedais noturnos foram diminuindo bastante. Então, os caras também apoiaram bastante nessa parte aí, né? Manda um abraço para todos aí também. Se eu esqueci de alguém, desculpa. O Nego, né? Vou mandar um abraço pro Nego. E pós isso daí, veio a parte do Peraeu. Né? Quando eu entrei no Peraeu, e a Lidiane e tal, foi aquele acolhimento também. E fui conhecendo mais pessoas, já foi abrindo, já comecei a entrar nos desafios, né? Começou a parte dos desafios... Coloquei no meu quarto também um porta-medalha, foi conseguindo uma conquista aqui, outra ali. Eu vi que eu já estava superando assim, algumas coisas que eu achava assim, impossíveis, né? De conseguir. Já vi assim, começou a pegar aquele amor, aquela paixão, né? E hoje é assim, quanto mais assim, pessoas eu conseguir incentivar, trazer para a bicicleta, né? Eu estou acho que também com uns dois ou três aí que... O professor Marcelo, o professor Gustavo prometeram que vão comprar uma bicicleta também para começar a pedalar. Porque os caras estão vendo as cachoeiras nas fotos, na foto eles ficam loucos, querem de cachoeira. Mas os caras, não, de carro não, eu te levo de bicicleta. Não, mas eu vou, não, eu quero que você vá de bike. Ah, então vou comprar uma bicicleta. Então beleza, aí você começa a pedalar junto com nós. Verdade. Isso é importante, né? Com certeza. 13h25, né? É história muito importante, serve de exemplo para muita gente. Deixa eu mandar um grande abraço aqui, ó. Meu grande amigo de Santo Inácio, o Topzeira, Douglas Fernando, ele é o responsável pelas artes do programa Monster Rock.
É aquela arte que está lá, a foto do Fabrício, do Alex, é o Douglas Topzeiro de Santo Inácio, nosso patrocinador oficial aí da Art Vision. Para você aí que é bike clube, né, para você ciclista que quer ter sua arte aí, ó, só falar com o Douglas Inácio, ou o Douglas de Santo Inácio, Douglas Fernando, né? Ele vai fazer um precinho camarada para você, um cara profissional. Ele, a maioria dos desafios do Paraná, as artes são ele que faz. Então, Douglas Topzeiro, anota esse nome aí, ó. Douglas Fernando, cara, gente boa, é o nosso responsável da arte aqui do Monster Rock, da Arte Visa. Valeu, Douglas, um grande abraço para você, obrigado pela sintonia. A Marcela Nunes já está por aqui também, pera aí, grande abraço, Marcela Nunes, obrigado pela audiência aí. O Wellington, Roberto Ogira também, Alex e Fabrício, irmãos de bike, da vida monstro na bike com pessoas. Valeu, Wellington, um grande abraço para você. Né, ele tá aí curtindo aqui na nossa live também. A Lidiane já colocou aqui, ó, Pereu Amigos Incentivadores. Ô Lidiane, grande abraço para você, obrigado pela audiência, devendo a nossa visita, viu, ô Lidiane? A gente sabe que tá com as aulas online, né? Tá complicado, mas é uma grande amiga nossa aí do programa Monster Rock. Sempre quando a gente se encontra, a gente bate um papo, ela é gente boa demais, uma das grandes incentivadoras do ciclismo, né, da nossa região. Mandar um grande abraço também aqui a galera que tá curtindo a nossa programação, a Vera Lúcia Orbolato também tá curtindo aqui, o Leonardo Contra também curtindo, José Roberto Burlancenco lá em Lucas do Rio Verde, no Mato Grosso, também tá curtindo. Valeu, José Roberto. Ele colocou aqui, incentivar é o melhor pedal, é a alienígena que faz, com certeza, né, o José Roberto, né? O maior incentivador, o maior galáctico que existe é a pessoa quando incentiva o outro a pedalar, isso sem dúvida nenhuma. Nosso grande amigo Jean Paulo está por aqui, lá em Santa Catarina, e ele é do Urutu, né? Já está por aqui, ó, online também. O Jean, gente boa demais, né? Ele sempre curtindo a nossa programação, está lá em Santa Catarina agora. Valeu, Jean Paulo, está morando fora. Nosso grande amigo Paulinho Jack, de Cândido Mota, esse é galáctico. Esse aqui faz 5 km com o olho fechado, né, Paulinho Jack? Boa tarde, temos que motivar sempre, um dia fomos motivados por alguém. Com certeza, Paulinho, um grande abraço para você. Obrigado pela audiência. Paulinho Jack, gente boa demais, um dos galácticos ali da região de Cândido Mota. O Márcio Virgínio colocou, o Fabrício está galáctico, já encarou o pedal Prudente Assis, 175 km bruto, né? Então tá fácil, né, ô Márcio? O cara tá escondendo ouro, né? Tá escondendo ouro com 30, 50 km, e o cara é brutão, pô. Passou de 100 km, já vira brutão, né? A Lidiane colocou aqui, ó. O Alex, no desafio de Santo Inácio, deixou a média de lado para acompanhar uma pessoa e fez toda a diferença no desafio concluído por ela. Então, isso é importante, né, Alex? É você, né, incentivar e estar ali do lado da outra pessoa. O João Messias Pereira, ciclista que torce para o Palmeiras, tem melhor desempenho? Até tem, viu, ô João? Até tem melhor desempenho. Quando o time está bem, né, até tem o melhor desempenho. Mas eu estou meio desacreditado do Palmeiras. Eu sou palmeirense também, mas fala a verdade. Nós ganhamos, mas não estamos convencendo, né? Mas vamos chegar, né? Não, tá, ó, eu vou falar a verdade, tá melhor que o Flamengo, viu? Tá melhor que o Flamengo. Tá passando menos vergonha que o Flamengo, né? De 5 não é fácil, não. Carlos Vicente também curtindo a nossa programação, o Devanir Lemos também curtindo. Ele colocou aqui, o Devanir, só não pode parar para comer pastel de regente, né? Ali não tem como, né? O Deva é conhecedor do pastel. Conhecedor, né? A história é que o Fabrício, quando vai para regente, ele não come só um pastel, né? Come vários, né? Três. Não sei como consegue pedalar isso. Aliás, um abraço pro Carlos lá de Regente, que é o do pastel lá. Cara, aquele cara lá incentiva muita gente a pedalar pela fome. Tem que, com certeza, né? Tem que fazer a promoção pro ciclista ali. Meu grande amigo Pé de Vela, né? O Dema do Pé de Vela Bike Club vai estar com a gente no próximo final de semana. Né? Grande abraço ao Dema aí do Pé de Vela. Grande abraço à galera da Libice Bike Shop, nosso patrocinador oficial aqui. Valeu, Dema. Grande abraço pra você. Também um grande incentivador. A gente vai estar falando de cicloturismo e de desafios aqui com o Dema. Dema tem história aqui. Programa pode começar às 11 horas da manhã, viu, Dema? Tem história pra caramba. Esse cara tem história, hein? Do Pé de Vela. Michel Dionísio, a galera da turma do KM36 de lá de Tarabai, a galera da turma da madrugada também de Pirapauzinho também curtindo a nossa programação. Valeu, Michel. A Cristiane Borges lá de Teodoro Sampaio. Valeu, Cris. Um grande abraço pra você. Obrigado pela nossa audiência. Meu grande amigo aqui, o patrocinador. Olha o Fabrício, estava sumido. Ele só tá só no Strava dele, viu, o Beto? Fabrício, você olha o Strava dele, tá bem rodado lá, viu? Ele tá sumido das redes sociais, né? Ele falou que não tem muito, né? Ele não tem muita afeição com as redes sociais, né? Mas no Strava o homem tá detonando, viu? Manda um abraço pra ele, Cacá, passa na loja tomar um café, viu? Já tem um café grátis lá na Benitz Bikes. Opa, ó, já ganhou o café. Valeu, Betão, um grande abraço pra você. A gente tá devendo uma visita pro Beto Benitz. Logo estaremos aí, Beto, o nosso patrocinador também aqui do programa Monster Rock. A Cristiane colocou, boa tarde, Cacá Monster Rock, um grande abraço ao grupo Meninas da Porteira, grande abraço à galera das Meninas da Porteira. Ô Cristiane, vamos tentar trazer as Meninas da Porteira para bater um papo com a gente aqui qualquer sábado, marca com elas aí que a gente traz você aqui para a gente bater um papo com vocês aí, sempre está acompanhando o nosso programa, então vamos bater um papo. A Loiane colocou aqui, que orgulho de vocês, inspiração, motivação sempre, né? Então isso é bacana demais.
O Paulinho Jack colocou, rapaz, deu água na boca, vou pedalar até provar esse pastel Regente. Ô Paulinho, pra você é fácil, cara, você sair de Cândido Mota pra Regente, é mais fácil você chegar de Cândido Mota a Regente do que o Cacá chegar de Santo Anastácio a Regente Feijó, né? Eu tô mais perto, mas a dificuldade com certeza é bem maior, né? Então, galera, a gente vai agradecendo pra vocês que tá curtindo o nosso programa, compartilha aí, marca os amigos na nossa live. A galera que tá pelo YouTube também, a gente não tá conseguindo receber aqui os comentários da galera do YouTube, mas tem uma galera boa aí assistindo, né, pelo YouTube também. A gente tá fazendo a transmissão aqui simultânea, Facebook e YouTube, galera. Primeira vez que a gente tá colocando aí pelo YouTube também, então acessa lá, programa Monster Rock no YouTube, deixa o seu like lá, se inscreve no canal, né, quem sabe daqui um dia a gente tá famoso no YouTube, tá recebendo do YouTube, aí já pode sair do serviço, né, Alex? Aí já fica ganhando do YouTube, já fica só na rádio o dia todo, né? O Leonardo colocou aqui, eu compartilhei essa live top demais e ansioso para vestir o manto. Ô Leonardo, com certeza, daqui uns 15 dias e o manto do Monster Rock vai estar por aí, se Deus quiser. A gente vai estar aqui com o nosso novo manto Monster Rock, azulzinho também, igual do Perego. 13h31, ô Fabrício, a gente tinha falado no começo do programa, você pedalou aí, você fez uma meta para você, porque você via as pessoas pedalando, né, e você estava... se auto-incentivando através do Strava das pessoas, através do Facebook. Ah, a pessoa está fazendo 30, 50, 100 km. E você colocou uma meta a partir do dia 1º de dezembro, que você começou, tem pouco tempo no ciclismo, e você conseguiu atingir essa meta, né? Você marcou a galera lá no Facebook. Para você, não só para você, o Fabrício, né, pessoalmente, mas o orgulho que você traz para sua família, igual você falou essa semana, a gente conversando através do WhatsApp, falou: Cacá, já levei minha família para uma cachoeira, né, coisa que a gente não fazia há anos. Acho que sua mãe, né, que entrou na cachoeira, ficou toda feliz. Não tem preço que pague, né, ô Fabrício? É lógico que os KM no Strava são muito importantes, qualidade de vida maior, um sono melhor que você tem, mas o fato de você levar a sua família, sua esposa, seu filho, os seus parentes, seu pai, sua mãe, para participar com você dessa sua sensação de emoção, isso não existe preço que pague, né, Fabrício? Ah, isso não tem Mastercard. Para isso aí não tem. Sim, foi muito bacana, né? Você falou da meta, né? Quando eu comecei com o Alex aqui, com o Betão, e, cara, pô, eu via lá um Strava de alguém, 50 km, eu falei, rapaz, um dia eu vou chegar nisso aí também, porque era uma meta naquele momento distante, né? O Beto Benítez, até um abração pra ele falou pra mim: não, logo, logo você vai estar fazendo 3 dígitos. Eu falei, cara, o cara tá contando lorota pra mim, né? Porque você fica naquela. Mas beleza, aí começou, e quando virou o ano, né, tava lá a meta. Eu falei, pô, vou estipular uma meta pra mim. Eu pensei assim, pô, se eu andar 400 km por ano, por mês, vai dar 4.800 no final do ano, né? Pô, eu vou me forçar um pouquinho, então eu vou arredondar esse número pra 5 mil, né? E coloquei a meta e falei pra mim, eu vou conseguir. E começamos a pedalar e tal. Aí foi quando entrou o Peraeu, eu conheci na virada ali do ano. Inclusive, o dia que eu conheci o Peraeu era aniversário da minha esposa. Então é uma data que eu não esqueço, dia 4 de janeiro. Né? E aí comecei, cara. E você vai conhecendo outras pessoas, vai incentivando, aquelas pessoas vão incentivando você também. E você começa... Eu tinha uma coisa de fazer 3 dígitos, né? Os caras falam, pô, vou fazer 3 dígitos. Aí o Alex estava comigo, inclusive, nesse dia, nós fomos para Martinópolis, recupera eu. Cara, a sensação quando eu cheguei assim, eu estava cansado, mas eu estava explodindo de alegria. Porque para mim era uma coisa inatingível, né? Falei, rapaz, consegui chegar nisso aí. Aí beleza, aí vamos aumentar esse objetivo, né? Vamos Epitácio. E aí chegou o dia de ir para Epitácio, fomos e voltamos. E foi 220 km, foi até hoje o meu pedal mais longo, né? E aí começou até piadinha, porque, ah, vou pedalar com você não, que você é caveira. Eu falei, não, a gente tá sempre buscando, mas o importante é estar acompanhado. Eu tenho certeza, isso eu falo com a máxima clareza, eu não teria feito nem os 3 dígitos se fosse sozinho, sabe? A companhia, o apoio. Quando eu fui para Epitácio, foi um pedal muito assim, pesado. Eu dei uma marcada, o Hélio tá aqui até, ele vai lembrar bem da história. A ideia era a gente ir e voltar de carro. Então eu peguei e preparei uma mochila, só que em vez de eu deixar a mochila no carro, eu levei a mochila. Cara, chegou em Bernardes, eu tava quebrado, né? E resmungando, até peguei o apelido de rabugento, porque reclamava demais. E aí os colegas aí que tá a parceria, né? É um do teu lado, não aguenta, vamos, tá chegando e vai. O outro pegou a mochila das minhas costas e levou o Leandrão, o Rodrigo tava junto nesse dia. E foi muito bacana, cara.
E com o incentivo deles, a gente conseguiu chegar lá e conseguiu voltar. Chegamos, saímos 6 horas da manhã, chegamos 9 horas da noite, cansado, quebrado. No outro dia, a gente estava combinando pedal de novo. Né? E quando eu cheguei a atingir os 5.000 km, nossa, para mim foi motivo de muita alegria. Porque a ideia era conseguir dentro do ano, e dentro do mês de agosto eu bati essa meta. E mais legal ainda é que foi num pedal que era eu. Nesse percurso todo, eu tenho que deixar também um abraço para a galera de rancharia. Que num pedal que a gente teve aí, eu e o Wellington, a gente foi, acabou se perdendo, né? O areião lá matou com a gente, paramos num posto, liguei para minha esposa, que é o melhor cata-osso que tem, é ela, sempre está ajudando. E liguei para ela e falei, vem buscar a gente, estamos num posto aqui, perto de rancharia. Nisso vinha vindo dois caras. E uma coisa que a bicicleta fez comigo foi me deixar mais desinibido. Né? Porque eu não era muito de chegar assim, conversar com alguém que não conhecia. E hoje você vê alguém passando de bicicleta lá do outro lado da rua, você grita o cara, parece que é teu irmão, né? E aí vinha dois caras lá, era o Reginaldo e o Ricardo, lá de rancharia. Conversamos, o cara falou, amanhã eu tô indo numa cachoeira. E eu sou doido por conhecer a cachoeira, é bonito, né? Demais, aquela, né, região deles ali é abençoada por Deus. É João Ramalho, é Quatá, rancharia, rapaz, tem coisa linda demais. Eu falo que antigamente eu pensava que você tinha que ir para Santa Catarina passar férias, para ver praia, para ver coisa bonita. E hoje, se eu pegar 30 dias de férias, eu vou catar a turma e vamos de bicicleta. Andar num raio aí de 100 km de Prudente, a gente tem coisa para ver o mês inteiro. Né? Então conheci esse pessoal lá, o pessoal, nossa, eu falei para eles, vocês parecem com o Peraeu. Uma turma assim no mesmo naipe, muito bacana. Depois disso, já levei o Wellington para lá, já levei minha esposa, meu filho. E que nem você falou, semana passada eu tive a satisfação de levar o meu irmão, que estava passeando aqui com a gente, minha mãe e meu pai numa cachoeira. Pareciam crianças, né? A minha mãe não conhecia uma cachoeira. Ela veio a conhecer, né, no pedal. Então, o ciclismo, ele trouxe muita coisa bacana para mim. Eu percebo que num espaço aí de menos de um ano, eu sou uma pessoa totalmente diferente. Fisicamente falando, percebo melhora. Eu tinha dor no joelho por conta de todas essas lesões que eu falei. Cara, tem hora que você nem lembra. Você faz um pedal de 200 km e chega inteiro, né? Existe evolução. Mas como você falou, o mais gostoso de tudo isso aí não é o que eu conquisto no selim. É o que eu conquisto no dia a dia, conversando com o pessoal, as amizades. Hoje, se eu fosse fazer uma festa de aniversário, ia ter mais ciclista do que amigo de outro ponto. Para falar familiar. A verdade, é isso aí. Ia ter mais ciclista do que familiar. Isso é bacana demais, né? Deixa eu mandar um grande abraço à Lidiane aqui. A Lidiane está mandando umas fotos para nós aqui através do WhatsApp. Eu não consigo colocar aqui na nossa live. Vou tentar aqui, Lidiane, daqui a pouquinho já vou tentar colocar as fotos dos seus familiares na cachoeira. A gente, legal, vai passar aqui as perguntas pro Fabrício e pro Alex, e a gente vai tentar colocar a foto aqui ao vivo para a galera ver. Essa emoção é muito top, né? Essa emoção de você se desafiar, né? De você, sim, conquistar algo na bicicleta. Muitas pessoas pegam a bicicleta hoje não só como um transporte, né, para você trabalhar, para você se locomover, mas ela pega para você sair desse sedentarismo, você sair dessa depressão. A bicicleta está unindo muito isso. A gente pode ver aí o crescimento de vendas de bikes novas e usadas no Brasil inteiro, né? A gente vê na nossa região aí, as bicicletarias até um tempo atrás estavam sem bikes para vender, porque tipo assim, a procura estava muito grande, e isso é importantíssimo. A gente espera e torce, né, e reza para que quando acabar a pandemia, que acabe logo, se Deus quiser, que continue com essa onda, né, que aumente ainda mais. Porque quem sobe na bicicleta sabe, é lógico que você falou bem, seus primeiros 100 km é complicado. Bastante. O ciclista que entrou na bike, ele subiu na bike, começou a girar o pé de vela, ele quer fazer 100 km. De repente, e eu até, por isso que eu falo, o Alex, dessa parte de incentivo, que é muito importante, porque a pessoa senta numa bike, pega lá uma roupa top, um capacete top, um óculos bacana, já coloca uma sapatilha. Não, já tô ciclista profissional. De repente, no primeiro pedal, já quer fazer 50, 100 km, não é assim. Tem que começar devagar. Sim. Essa é a função do Peraeu, né, Alex? De você estar incentivando. Teve um rapaz que mandou aqui uma mensagem para nós na nossa live. Acho que você não conhece muito ele, não, ó. Rafael Arbolato colocou aqui, ó. Essa história aí que o Alex só batia às vezes na zaga é fake, viu? É fake news. Então ele já está contando a história real. Né? A Meire Ferreira também, programa top demais. Galera do Peraeu e os demais. Hoje ela e o Márcio estão completando 28 anos de casado. Olha só, a Meire e o Márcio completando 28 anos de casado. Casal inspira muita gente. Parabéns, viu? Aí a Meire Ferreira e o Márcio, trazer eles aqui para contar essa história com a gente aqui.
na bike também. Nosso grande amigo da turma da madrugada, Laércio Oliveira, também está curtindo. Valeu, Laércio, um grande abraço para você. José Roberto, resenha boa, parabéns, Cacá, os convidados, bike amizade, companheirismo, com certeza. Valeu, José Roberto, um grande abraço para você. Obrigado pela audiência, está lá em Lucas do Rio Verde, a galera curtindo. Então, Alex, esse lado que o Pera Eu faz, e tem outros grupos também que faz essa função de você trazer ciclistas, trazer pessoas sedentárias, trazer pessoas que não estão no ramo da bike, né? Igual o Fabrício, você falou, pô, vender uma moto para comprar uma bike, se você pensar alguns anos atrás, é loucura. Hoje não. Hoje você, na sua roda familiar, na sua roda de amigos, a galera fala, não, vamos lá, pô. Se você quer isso, você vai melhorar na sua saúde com isso. Isso é importantíssimo, né, Alex? Colocar sempre, e principalmente a amizade, né, Alex? A gente falou, o ciclismo você transforma a vida de outras pessoas, né? E tem que colocar isso mais em prática, né? Com certeza, né? Com certeza. E legal também, a gente vai falando em todos os outros grupos, a União, às vezes, que nem fala dos outros grupos juntos. Sempre estava pedalando, a gente estava lá perto de Coronel Goulart. Tava em dois rapazes, o cara com... eu até comentei com você, o cara... A câmera de ar dele já tinha ido uma. A do outro também furou. Eles estavam sem nada. E tava chegando já, descendo ali pro Vegas. Né? Aí eu passei e falei, quer uma ajuda, não sei o quê. Falei, cara, nós estamos sem nenhuma câmera de ar nem nada. Falei, toma a minha. Já arranquei de parte de trás e falei, não, mas não sei o quê. Falei, não, depois se quiser pagar, você pega meu WhatsApp aqui. Fica tranquilo. Aí o cara olhou e falou, não, obrigado, cara, tal. Quebrou meu galhão pra gente ter descido isso daqui sem nenhuma câmera de ar, sem nada, né? Então, assim, um ajuda o outro, né? Isso que é legal. Faltou água também no pedal, que eu esqueci de levar meu... todo mundo, toma aqui. Então, é legal essa união, né? Que o pessoal faz, tudo. Eu acho bem bacana, né? Comentar nessa parte também, não pode esquecer, né? Isso é importantíssimo, o Fabrício, e agora você passou a ser incentivado e agora passa a ser um incentivador também, né? Trazendo mais pessoas, né, para o ciclismo, e igual a gente falou no começo, não para, né, o Fabrício? É uma rede, né, que é uma pirâmide, né, que ela não para, né? Chega a ser um vício. Chega a ser um vício, né? E não sair para pedalar hoje em dia, ainda mais com como que a gente está sofrendo com a pandemia, né, tem de ficar em casa mais tempo, não tem festa, não tem nada, né? Agora está voltando, a gente está na fase amarela na nossa região, mas o pedal traz isso, né? Essa satisfação de você chegar de uma pedalada que você curtiu, um bate-papo com os amigos, com a família, isso é importantíssimo, né, Fabrício? Sim, bastante. Teve uma situação até comentar aqui, porque olha como é que é bacana. Nós estávamos num pedal para Regente, eu parei um pouquinho, chegou um carro do meu lado. E, amigo, essa estradinha vai para onde? Eu falei, vai para Regente. O cara falou assim, que eu sou ciclista também, tô começando. Eu falei, rapaz, dá teu telefone aí. É o Juliano, um abraço, Juliano. Olha só, o Juliano, eu tive esse contato com ele, chamei ele para pedalar. Ele pegou, no primeiro pedal que ele veio comigo, ele já trouxe um amigo dele, o Leandro. Um abraço pro Leandro também. Conheci o Leandro, bacana, no primeiro pedal que o Leandro veio, que eu convidei, né, depois desse coisa, ele já trouxe o Rafael. Rafael é outro cara também, 100%, já tá até passando eu, o cara tá andando muito, né? E assim, você vê que cada dia um vai trazendo o outro vai trazendo o outro e é bacana, sabe? A gente vai, cara, até comparando com o futebol, eu não tinha essa abertura de tanta gente chegando próximo assim e com tanta facilidade. E eu não sei se é o ciclismo, se é o meio, o que é, mas cara, a gente se sente tão à vontade. É como eu falei para você, chega a ser um vício, porque o Márcio mesmo aí falou, né? Fiz um pedal de 175 para Assis. Foi duro, cara, foi difícil. Só que a gente não vai só pensando em média, em não sei o quê. Eu também já tô com 4.2, né? Não vou conseguir competir com certas pessoas. Mas me dá mais satisfação você ver alguém que não estava fazendo nada e que você chamou e tá ali junto. Às vezes a gente, não vou falar nome, mas a pessoa retorna pra gente e fala assim, pô, obrigado, tem uma amiga minha, que ela, a Miriam e a Camila, né? Mas a Miriam esse dia mandou uma mensagem pra mim, pô amigo, obrigado por você não desistir de mim. Porque eu chamei uma, duas, três, quatro, cinco vezes e às vezes a gente sente até que tá sendo meio pegajoso, né? Mas é que você viu que a pessoa veio e é bacana e você quer, sabe? É aquilo que eu falo, que faz bem pra mim, eu quero que isso se multiplique, faça bem para os outros também. Então hoje é muito gratificante você fazer um pedal longão. É muito bacana, cara. Você se
vence a si mesmo, mas é tão gratificante quanto você fazer um pedal curtinho com alguém que você está ali incentivando o tempo inteiro. Esquece média, meu amigo, é 13, é 14, não tem problema, mas você está junto com a pessoa. O Thiago Absolon, fui com ele no primeiro pedal, o cara estava reclamando, eu desviei o caminho da minha casa, aumentou não sei quantos km para ir lá na casa dele. O cara no outro dia, pô, cara, obrigado, tal. Primeiro pedal do cara, eu não quero que ele fique assustado, tal, tá? E outra, ele entrou no desafio aí de Santo Inácio e tá quase batendo a média dele já. Então, são frutos daquilo que a gente tá fazendo. É muito gratificante, sabe? É que nem você falou, não é só Strava. Com certeza. 13h45, ali diante, tinha mandado para nós através do WhatsApp aqui. A gente já correu, já conseguiu colocar. Então, a galera que tá acompanhando a nossa live aí, ó, vai ver as fotos, né, do Fabrício com familiares aqui na cachoeira, né? Então, isso não tem preço que pague, viu, galera? Então, você tá acompanhando aí, ó. Para você que está aí na online com a gente no YouTube, no Facebook, né? A galera está acompanhando aí ao vivo, né? A foto, né? As fotos aí dos familiares do Fabrício na cachoeira, né? Com a mãe, com o pai, com o filho, né? Isso não tem preço que pague. Então a galera está acompanhando aí. Obrigado, Lidiane, por ter mandado para nós aí, né? As fotos. A gente já conseguiu colocar aqui online rapidinho. Já conseguiu colocar. Então, isso, galera, isso é ciclismo de verdade. É você levar a sua família, você, né, você se dedicar a outras pessoas, incentivar sempre, né? É você estar aí sempre aí concentrado em você incentivar a outra pessoa. Medalha é importante, troféu é importante, mas é que nem o Fabrício falou, o Alex falou, o mais importante é você incentivar, você saber que aquela pessoa está pedalando por sua causa, que aquela pessoa hoje em dia largou o cigarro, largou a bebida, né, por causa que você ajudou. Então isso não tem preço que pague, né, o Alex? Você que é um incentivador. E a gente sempre fala isso, galera. E principalmente aquela galera que se acha os galácticos, né, que são os feras, que às vezes não cumprimenta ninguém na trilha, você passa, você erga a mão assim, o cara nem te olha, tá com a cabeça baixa ali procurando média. São os caçadores de con, né, os caçadores de con no Strava aí. Sempre a gente fala isso, né? O Adriano Moreno, que é o nosso comentarista aqui. Valeu, Adriano, um grande abraço para você. A gente fala, o Strava, ele chegou para ajudar muito o ciclismo. Só que também tem uma galerazinha aí que tá bitolada no Strava, os caras dia todo, os caras marcam Strava até saindo do quarto para ir no banheiro, do quarto para a cozinha, né? Vai do serviço para casa, liga o Strava, vai varrer em volta da casa, liga o Strava. Então, galera, isso daí se chama bitolado. Se você estiver nessa onda aí de você gravar o Strava em todo momento, pode ter certeza que você está bitolado pelo Strava, isso aí sem dúvida nenhuma. E quem não fica, né? Você quer melhorar seu tempo, mas não dentro de casa, viu, galera? Deixa o Strava só para caminhada, para corrida, para jogar bola, para pedalar. Então o Strava serve para isso. Deixa eu mandar um grande abraço aqui à galera que está curtindo aqui. 13h48, né? O nosso grande amigo Alexandre Custódio, da Agile Bike Club. Valeu, Alexandre. Boa tarde para você. Grande abraço. Nosso parceiraço. Rogério Agnelli, do Aro Torto, também curtindo a nossa programação. Valeu, Rogério. Grande abraço para você. Tá chegando o manto, viu, Rogério? Tá chegando o manto aí, uns 15 dias. O manto já vai estar por aí. Leonardo Contre, top demais. Valeu, irmão. Tamo junto, Leonardo. A Cristiane Borges também compartilhando aqui na nossa live. Um grande abraço. Valeu, Cristiane. O Rogério nele colocou aqui, ó. Já partindo, bate e volta, vê se vai com aí, ó. Tá com coragem, hein, Rogério. Apesar que hoje o sol não chama tá. Pera aí que a gente já vai. O sol não tá tão forte, ainda dá, né, o Rogério. O Gerson Ferreira, boa tarde, grande abraço. Valeu, Gerson. O Gerson é nosso grande amigo aqui, responsável pela essa arte que tá correndo aí para você que tá no Facebook, no YouTube. Essa arte que tá rolando aí na nossa live aqui, ó. Tem os dois quadrinhos aqui, a gente tá um em cada câmera aqui, né? Então a nossa live é o nosso grande amigo Gerson Ferreira, responsável aí. O cara trabalha top demais, faz um trabalho sensacional. O Marcelo Santos também curtindo a nossa programação. O Gessé Benício também, boa tarde, Gessé, grande abraço para você. Nosso grande amigo Wilson Tadeu, salve, tamo junto, Tadeu. Tadeu e Zoinho do Bike Care, fez um pedal essa semana curtindo a Máquina do Tempo, grande abraço, né? A gente agradece demais, os caras é fera demais, curtindo a nossa rádio, pedalando e fazendo um vídeo pra gente. A Natália Santos mandando um grande abraço para o Fabrício também. A gente agradece demais o pessoal que está compartilhando. Compartilha aí, galera. Temos mais aí 3 minutinhos de programa. Compartilha aí a nossa live. Marca os amigos aí. Vamos estourar, né, a audiência desse sabadão. Galera que está acompanhando pelo Facebook e pelo YouTube. 13h49. Deixa eu já agradecer aqui ao Alex, né, e o Fabrício. Alex, obrigado pela presença do Monster Rock. A gente se conheceu aí. A gente já se conhecia através do Facebook, né? E em Santo Inácio a gente se conheceu. Tava lá, você estava lá se divertindo, né? E eu trabalhando lá. Foi assim, a gente... Legal te ver, né? Pessoalmente, né? Aqui a gente falava só
passar pelo programa, né? E isso é bacana, né, Alex? Para mim, que nem eu falei, eu falo sempre para a galera, a minha satisfação é ter vocês do outro lado assistindo, ter vocês acompanhando o Monster Rock, compartilhando, né? Porque quem seria Kaká Monster Rock, o programa Monster Rock, se não tivesse o ciclista acompanhando o nosso programa, né? E que, igual a gente falou, nós somos o canal do ciclista aí, né? Você pode procurar a gente, divulgar seu bike club, divulgar sua empresa com a gente, né? Divulgar suas ações que você faz aí, as ações carentes, pode mandar para nós que a gente divulga. E a gente conheceu o Alex lá em Santo Inácio, a gente trabalhando lá, tocando para mais de 1000 pessoas, tinha um bro por lá também, tava uma turma de peso. E agradecer, Alex, obrigado pela presença, né? A gente convida vocês para vir mais vezes a contar mais histórias. Vamos trazer na próxima vez aí uma galera do Peraí, vamos trazer a Mary, vamos trazer o Márcio, vamos trazer a Lidiane, né? Vamos lotar aqui, né, a galera com o Peraí, vamos fazer um programa bem bacana. Tenho certeza absoluta que a conversa vai ser muito boa. Obrigado, viu, Alex, pela presença no programa. Opa, fica à vontade. Um abraço, pessoal, um beijão ao grupo do Peraí, né? A galera que eu comentei aqui na live. Os meus parentes, familiares, minha esposa, um grande beijo. O meu bebezinho, o Miguel, né? O Miguel, 4 meses também. Foi um novo flamenguista chegando na área. Controvérsia. Agradecer esse irmão aqui, o Wellington também, o Fabrício, a Dani, familiares aqui. E você, né? Pelo convite. Muito satisfatório participar desse bate-papo legal. A gente que agradece. Valeu, Alex. Um grande abraço. Fabrício, obrigado pela presença. Parabéns pela sua conquista sua particular, você falou 4.2, a idade vai chegando, os cabelos brancos vai tomando conta, né? A gente já está nessa onda também. Mas é que eu falo, ô Fabrício, enquanto você tiver o espírito um jovem, né, essa força de vontade não vai morrer nunca, né? Manter, a idade vai chegando para todo mundo, é lógico, mas se manter aquela chama por dentro de família, de amigos, e aquela chama do esporte, tenho certeza absoluta que daqui a pouquinho vai chegar daqui em São Paulo tranquilo pedalando. Já fez 175 km. Tenho certeza absoluta aí que vai pedalar muito mais. Eu vou te falar, eu sou nascido em Prudente, mas eu fui criado em Ourinhos. Família eu conquistei lá, conheci minha esposa lá, meu filho nasceu lá. E eu tenho um sonho meio doido aí, que é ir de Prudente a Ourinhos pedalando. E vamos ver, vai sair. Deixa eu treinar que eu vou te acompanhar também. Opa, filmando essa história, né? Mas espero pelo menos uns 6 meses aí pra gente treinar, né? Não, mas a gente espera, sempre. Queria também aí agradecer a todo mundo. Fica até chato falar nome, porque a família que eu conquistei no pedal, cara, é grande, é extensa, né? Eu tenho que agradecer muito esse cara aqui, porque ele me ajudou muito. O Beto, que foi o que me puxou, assim, que deu aquele primeiro empurrão. A minha família, certo? Meu pai, minha mãe, minha esposa, que ajuda muito, sabe? Ajuda não só na parte ativa, quanto na passiva. Ela tá lá em casa também, tá sempre apoiando. Esse garoto aqui que já fez os pedais comigo e tá melhorando. Já me chamou de tio, já ganhou o programa já, né? Então, e assim, para você que não pedala ainda, vem com a gente. Sempre vai ter alguém. O Peraí tá de braços abertos para receber vocês, mas tem outros grupos também. Tem muita gente boa pedalando por aí. Vai com aquele um que você se adapta melhor, mas vai com alguém. Porque eu até queria aproveitar, mostrar aqui uma homenagem que a gente fez. Isso não é um outro bike club. Isso aqui é uma homenagem que a gente fez pro Vegas, ele nem tá sabendo, tá? De primeira mão aí, ó, a camiseta, né? A gente fez um bike club dentro do Peraí, né? O Amigos do Vegas. E segunda-feira nós vamos estar lá homenageando ele, dando um abraço. E o Vegas é uma das pessoas que não pedala que eu tive o prazer de conhecer. Um cara, nossa, 200%. Sabe? Você chega lá, você sempre sai mais alegre do que você chegou, por mais alegre que você tenha chegado. Um cara muito bacana. Então, são tantas coisas, são tantos benefícios que o pedal traz, que quem estiver em casa parado está perdendo tempo. Entra em contato com a gente, Alex, a Lidiane. A Lidiane a Lidiane não dá nem para falar dela, cara. É 100 também, sabe? Então, é isso aí. Para quem precisar de algum apoio, estamos aqui à disposição, queremos sempre ajudar. É um prazer pedalar com o cara que pedala muito e o que está começando, né? O importante é estar junto com a gente. Porque o que fez bem para mim, eu quero que faça bem para os outros também. É isso aí. Com certeza, esse é o lema do ciclismo. Valeu, Alex.
Valeu, Fabrício, grande abraço, obrigado pela presença, toda a família está por aqui, né? Obrigado pela presença de vocês aí, programaço aí, a galera curtindo a nossa programação, muito obrigado pela presença, estão sempre convidados a vir no programa Monster Rock e bater um papo, vamos trazer a galera do PLO aqui, a gente fazer um programão. Grande abraço, galera, bom retorno para vocês, muito obrigado mesmo de estar participando. Na próxima a gente vem pedalando. É, quero ver, hein? A próxima vai ter água, vai ter opa, suco para vocês ali, Gatorade, fica tranquilo, viu? Ficamos muito contentes, muito bacana aqui, muito bem recebido. Vamos voltar sim, se Deus com quiser. Com certeza. Opa, valeu Alex, valeu Fabrício. Esses nossos grandes amigos Alex e Fabrício, a galera da turma do Opera, eu curtindo a nossa programação ao vivo aqui com a gente. Grande abraço da galera que curtiu aí o programa Monster Rock, valeu pela audiência. A gente agradece demais aí pra você que tá curtindo a programação do Monster Rock pelo YouTube, pelo Facebook. Valeu galera, o Paulinho falou que é pedalada longa com ele mesmo. Pra você é fácil, né Paulinho? O Paulinho Jack aí, grande abraço, Paulinho, grande abraço a toda a galera curtindo a nossa programação. Galera, um grande abraço a todos vocês, vem chegando aí o programa Esporte Total, às 2 horas aqui com o Mauro Assunção e Carlinhos March, falando tudo de esporte, curte lá o Facebook, programa Esporte Total. E segue lá a gente nas redes sociais, ó, tem promoção hoje à noite, vou postar uma promoção do Monster Rock com a Sol de Bike, a marca que veste os ciclistas. Você vai lá no nosso Instagram, arroba programa Monster Rock, segue lá a gente que vai ter lá a promoção para vocês tá curtindo lá e acompanhando, tem camisa, tem caneca, tem boné, tem muita coisa bacana lá. Segue a gente também no programa Monster Rock no Facebook e também no YouTube. Agora a gente vai começar aí forte no YouTube aí. Só trazer o Alex aqui e o Fabrício, já aumentou mais de 30 seguidores no nosso canal aí. Já devo uma gelada para esses caras aqui, ó. Aumentou mais de 30 seguidores no nosso canal. Valeu, galera. Então segue lá no YouTube lá, ativa as notificações no YouTube, né? Deixa o nosso like lá pra gente. E você fortalece ainda mais o programa Monster Rock. Tamo junto, galera. Um grande abraço pra todos vocês. Bom final de semana. A gente se vê sábado que vem no programa Monster Rock com novidades. Vem aí um pessoal bacana pra gente participar também. E sempre uma história diferente todos os sábados no programa Monster Rock, o seu programa de bike. Tamo junto. Grande abraço aí nossos patrocinadores, a galera que mantém a nossa rádio no ar, a galera que mantém o programa Monster Rock. Assim a internet do seu jeito. Lebice Bike Shop, E-Seguros, Aro 26, Google Bike Shop, Academia Power Gym, Benitz Bikes, ICD Imagem, Art Vision, Sod Bike e a Imperial Bike, e a galera que patrocina e apoia o KK Monster Rock, a galera que está com a gente sempre. Tamo junto, galera. Valeu, um grande abraço, fui e tchau, tchau.